Olá, gente, tudo bom com vocês? Então, hoje eu vim aqui fazer slime. Então, eu vou começar fazendo a slime. Eu queria fazer clear, mas eu não quero agora, né? Eu vou fazer normal mesmo. Então, eu vou usar cola. Olha, eu tô usando dessa marca aqui. E ela funciona muito bem, tá? Gente, tá escrito slime, que é já própria pra fazer slime. Então, eu vou botar aqui cola. Ai, gente, Lara. Ui, caiu na colher, tudo bem. Vamos botar bastante. Lara? Cadê a Lara? Pronto. Gente, cadê a Lara? Agora eu vou botar a espuma de barbear. Com licença. Lara. Vem cá. Olha, gente, eu quero que ela fique muito fluffy. Rapidinho. Gente, eu quero que ela fique muito fluffy. Olha, gente, que linda. Eu já botei bastante espuma de barbear. E ela é bem cheirosa, essa espuma de barbear. E eu fui lá na 25 e comprei essas coisas, que é bem baratinho, gente. Essa aqui foi 4 e pouco, tá, gente? É bem barato. É verdade. Gente, eu sou a melhor amiga da Júlia. É, né? Uhum. Então, gente, eu vou botar verde claro, que é muito lindo. Eu vou botar uma pano. Gente, eu vou botar um verde. Eu vou botar... Gente, pra não... Porque como eu não quero que eu... Gente, ficou uma cor linda. Eu vou deixar esse verde aqui, tipo limão, olha. Ficou muito linda. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ficou lindo. Calma. Gente, agora eu vou botar o ativador, o bórax. Vou botar aos pouquinhos. Tá bom. Júlia! Gente, já tá ativando. Isso aqui ativa muito Gente, rápido. tá uma cor muito linda, tipo, tá meio palmeirense, apesar de eu ser corintiana. Gente, eu botei verde porque eu amo verde também. Fica um verde limão. Gente, vamos entrevistar aqui a Júlia. Júlia, quantos anos você tem? Eu tenho 11. Ah, é? Não sabia. Zoando. Melhor amiga dela tem que saber, né? Júlia, qual é a sua cor preferida? Azul. Nós temos muitos em comum. Você Pra que também é? time você torce? Sim. Pra que time você torce? Gente, a própria amiga não sabe qual é a cor da própria amiga. Eu torço... Calma, deixa eu... Falar que é pro Corinthians, pelo amor de Deus. Corinthians e São Paulo. Eu torço pra 2, tá, gente? Eu também, gente, sou a mesma coisa. Eu também, porque meu pai é, tipo, corintiano, minha mãe é, tipo, São Paulina. Aí eu tenho que ser bandeirinha. Gente, mano... Mas tá eu sou mais ficando muito Corinthians boa. do que São Paulo. Olha isso, gente, que cor linda. Você já pôs o ativador? Já pus. Eu não vou botar mais, porque senão vai ficar dura. Gente, ela tá fazendo, tipo, a maior slime que ela fez até hoje. É porque eu nunca comprei Calma, slime. gente, Eu porque nunca tem fiz pequenininho. slime aqui. Gente, assim, tipo, ela vai na 25 comprar coisa de slime e eu fico cuidando, tipo, de 3 crianças, né? Tá certo. Tá, gente, eu já tô mexendo aqui. É assim, sabe? Gente. Por favor, fica só valendo. Gente, é porque, tipo assim, a produção desse vídeo é de 3 anos pra cima, entendeu? Para com isso, Lorena. Calma, gente, eu já quero mexer, mas não pode ainda. Calma, gente, eu vou botar mais um pouquinho de Não precisa do pano. bórax. Pra ficar mexendo. Gente, depois eu vou fazer uma bem grandona. Eu acho que eu vou usar toda essa cola, gente. Eu não sei. Não, Júlia, não exagera. Gente, tá ficando muito boa. Calma. Pode mexer. Calma. Gente, já tá desgrudando do pote. Já tá também desgrudando da colher. Gente, vou mostrar uma coisa pra vocês, tá bom? Gente, tem que mexer muito forte. Gente, ó, quem Tá me aqui, ama, me abraça. Eu. Vem? É pra me abraçar, gente. Ó, já tem uma, tem outro, vem, Lori. Tem outra aqui. Ah! Adoro! Ó, Gente, isso tá um batendo no outro aqui pra me abraçar. Gente, é porque ela não gosta. Ela não gosta que as crianças ficam atrapalhando meu vídeo. Vai pra lá. Gente, fica quietazinha, por favor. Caramba. Eu vou pentear seu cabelo, tá, filha? Eu vou. Tá aqui, sim.
Manda eles lá pra sala. Mano, todo mundo pra sala. Vem. Vai assistir o desenho, vai. Eu nem gosto. Então você fica aqui. Mas a história tem que falar. Eu tô acamando. Vai lá ficar. Não, vai não. Deixa ela aqui, só o Lorente que Vai, Lorena. Faz cabeção aí. Calma, gente. Não. Só as meninas, meu amor. Só as meninas. Parou. Olha isso, gente. Ai, meu Já tá Deus, é desgrudando. Calma. Olha isso. Gente, eu vou botar aqui. Deixa ele passar logo. Você que disse que tá Olha, gente, como é que tá ficando. Gente, tá esticando muito. Só que ainda não tá pronto. Gente, desculpa, porque criança com criança dá tipo muito errado. Gente, eu acho que eu já vou botar na mesa Não. pra mexer. Tem mais um pouquinho de bórax, viu, gente? Não fazem ativador ou comprem ativador, porque ativador estraga a mão. Né? No caso dessa, porque essa daí gosta de se arriscar. Mas eu disse pra ela não comprar ativador, comprar bórax. É mentira? Gente, eu não comprei. Eu fiz Borax, porque dá pra fazer. Bórax, tipo, ela fez essa tigelinha aqui, vou mostrar pra vocês. Não. Ela fez uma tigela. Gente, porque se você comprar, e também aquelas que vocês compram, gente, água dá boricada. doença, tá? Porque eu já vi na TV que E dá também, doença. gente, Tem criança a sua que mão morre. fica descascando. Então, por Aham. favor, usem bórax, usam água Borax boricada. caseira. Caseiro. Caseiro. Gente, desculpa, tá? Gente, já tá quase... Sim, meu amor. Gente, olha, eu já tô quase terminando aqui. Calma, ainda tá grudando. Calma. Gente, olha isso. Vou mostrar. Olha isso. Gente, ela tá chegando muito. Parece que ela tá com bolhas... Sabe aquelas... Como é que fala? Bolinhas de isopor. Só que não tá, gente. Porque ela tá assim mesmo. Gente, Mas ela... tipo, é porque ela tá a cor desse fluffy. slime tá linda demais. Demais. Mas a minha ficou. Gente, tá grudando muito. Mano, eu queria botar na claro, mesa, você só vai que não pode ainda. Olha isso. Mano, tá muito linda. Mas ainda tá grudando, gente. Vocês vão mexendo aos pouquinhos, tá, gente? Mas eu nunca fiz slime aqui no canal. E eu fiz aquelas pequenas, né, Mê? É Eu fiz verdade. com ela, É que aquelas pequenas. gente, é que eu não apareço, sabe? Mas, tipo, quase em todos os vídeos eu estou aqui. Verdade. É que vocês não me veem. Mas é porque Porque eu eu- fico atrás das câmeras. Né, Júlia? Às vezes ela filma pra mim. É que eu fico filmando, né, gente? Mas tudo bem. Ai, meu Deus. É que eu tenho que arrumar cabelo de criança, vocês estão me entendendo? É arrumar cabelo de criança, é filmar vídeo. Então, é tipo... Minha vida é complicada. Gente, agora eu vou misturar com a colher, porque tá derramando tudo aqui. Eu vou comer minha. Nossa, já tá saindo! Do Sério? nada, já empurrei e Deixa eu já ver. saiu. Pera, deixa eu ver se vai escorregar do colher. Gente, desculpa se vocês verem uns vultos aí, entendeu? É que tem um monte de criança aqui. Tipo, tem o Lorenzo, a Lorena, a Valentina, a Vitória, a Ludmilla, a Lara. Gente, tem muita coisa. E pra quem não sabe, minha mãe cuida de criança. Só que Tipo, mas eu sou exceção, que ela não cuida de mim. Eu gosto de dormir aqui porque eu sou amiga dela. ela vai mas ficar aqui 2 dias, então amanhã vocês vão ver ela no vídeo que eu vou fazer. se ela fazer, Que eu vou fazer tudo com a... depende de mim. Se eu deixar, Na verdade, ela vai deixar, porque é de slime. é verdade. Ou então eu gravo sozinha. Ah, é? Porque às vezes, gente, eu gravo sozinha, pra quem não sabe, tá? De vez em quando, tipo, agora ela não tá gravando, tipo, totalmente sozinha. Tem alguém atrás das câmeras, as paredes. Não vai. Aí ele fez slime. Deixa a Emily entrar. Deixa a Emily Tudo entrar. bem? Gente, desculpa, é que tá dando... Tá dando PT aqui, gente. É, Tá, vai, deixa a Emily entrar. Gente, eu vou mostrar pra Você vai- vocês você vai a minha entrar, não vai sair prima mais. que nós queríamos parou, fazer. Lorena. E aí, eu tô saindo. Então vai, sai. Então, gente, foi isso. Vai, Lorena. Espero que vocês tenham gostado. E deixe seu like e se inscreva. Gente, vocês vão ver até eu ativar. Calma. A caixa do Lourenço tá furada. Olha a slime, Emily. Eu vou te dar uma, tá? Ô, Júlia, a minha tá dura.
Deixa, depois a gente arruma. Emily, vai pra lá. Gente, olha Você tá arrumando o isso. cabelo da Lore. Gente, olha a minha prima, gente. Vem aqui, Emily. Emily, vai te mostrar a lindeza. Vem, Emily. Aqui, ó, gravando no meu Lindeza, canal. hashtag só que sim, né? Ai, gente, eu tô grudando mesmo. Queria eu ter uma Gente. lindeza dessas natural. Gente, eu vou dar uma slime pra ela, que eu fiz quase agora. Tipo, quase não. Você fez agora. Quando você fez lá, a caia tava toda... Tava ruim, gente. Parecia espuma de barbear quando eu fiz lá na casa dela, né, Emily? Tava mole. Porque a gente tentou fazer caseira, sabe? Sem cola. Mas aí eu já fiz aqui. Eu falei que eu vou fazer com ela um vídeo, gente. Então fica aí ligadinho no canal. Que eu vou fazer com ela um vídeo. Um desafio, gente. Gente, eu vou fazer um desafio. Gente, tá colando muito. Olha isso. Calma. Gritei com a... Gente, a Emily. Gente, a Emily... Gente, eu vou botar mais um pouquinho de bora. Gente, elas são muito, tipo, muito fofas. Agora eu tô arrumando a Lorena. Vocês viram ela descabelada, mas agora ela vai aparecer super maravilhosa no canal, porque a Júlia deu um pausa e ela tomou um banho. Que A mentira. Lorena, tá? Gente, vou mostrar a Mentira, Lorena. eles nem viram. Pedro também veio. Ai, mostra o seu cabelo, meu amor. Tá estudando, por favor. Não, Pedro não pode ir. Beijo, Pietro. Olha, gente. Pô, Pedro. Vai lá. Vai, Lorena. Lorena. Vem, Pietra, slime. Parou. Fala pro canal, vai. Fala aí, oi. Fala oi. Fala oi, faz assim, ó. Faz. Eu vou cuidar. Faz assim, Pietro, vem. Eu gosto. Vou pra lá, vocês dois. Não, vai lá que eu vou fazer. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado e tchau. Vai.